frente. Como é que se atreve a entrar no meu quarto? Não vê que estou de combinação? Catarina, eu não vou passar ridículo no meu jantar de noivado, não. Eu sou homem, muito homem, ninguém vai pensar que eu sou frouxo. Você vai descer comigo. Nem arrastada. Mas você vai sim. Só que não é arrastada, não. Não é arrastada. É como uma princesa. Vai embora. Vai embora ou atira esse vaso na sua cabeça. Não seja por isso. Você não se atreveria. Vai me beijar, Catarina. Vai me beijar. Nunca! De abraço nenhum. Oh, você não há de desdenhar o seu marido, não. Longe de mim! Você quebrou um ovo na minha cabeça. Quebrei, está acabado. Quebrou, está acabado. Pois então, você vai ficar com a omelete. Você não se atreva. Você não se atreva. Você não se atreva. Não se atreva. Pare. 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 Se me obrigar a cozinhar, eu farei tudo do meu jeito. O pior possível, que é o que você merece. Quer dizer, então, que você fez tudo de propósito? Fiz. E farei pior. Ah, mas você me paga! Me paga! Ah, mas eu vou... Vai o quê? Você pensa que eu tenho medo de você? Riega, arroz assassino! Mas você me paga! Me paga, calma nada! Você me paga! Você vai tirar essa panela? Você quer me matar? Matar? Não! Eu vou fazer você engolir esse pernil doce todinho! Me larga, Calixto! Vai engolir tudo, não tem querer! Você vai comer! Vai comer o pernil! Olha o que você fez! Tá rindo do quê? Tava quente!
queimei você, meu favo de mel? Queimei? Não, mas podia ter queimado. Não é que é que meu favo de mel tá aprendendo a cozinhar? Então eu vou comer mais um pedaço. Bom mesmo. Vou comer mais um pedaço que tá muito boa. Diga, meu favo de mel, de que é feita essa torta boa? Muito boa. De que é feita? Não tô reconhecendo o gosto. Ah, Petruque, é uma torta feita especialmente pra você. Torta de capim. Eu cozinho muito bem. Vocês lambiam o beiço com a minha comida. Você fecha o bico! Busca pé, você fecha o bico que eu vou resolver esse assunto com Catarina. Me larga, Calixto. Você não tem vergonha, não, Catarina. Não tem vergonha, não, de ficar no bem bom enquanto deixa o moleque pra ficar trabalhando com você. Vergonha devia ter você de me enfiar na cozinha. Mas eu fico tão nervoso quando você fala comigo desse jeito. Ainda mais quando eu tô com fome. Pode frite um ovo! Frite um ovo você mesmo! Foi muito bom que tudo foi descoberto. Eu não vou fazer mais nada pra você, nada. Nem sopa de pedra. Ah, mas você não vai falar comigo assim não, viu, Catarina? Não vai falar, me larga, Calixto. Eu sou seu marido. Eu sou sua esposa. Não sou sua escrava, quer saber? Olha! Meu Deus, você já pode? Pode dar a madeira pra praia. Queria agradecer, meu favo de mel, pelo bolo que você deixou pra mim. Ah, gostou? É, eu tive que usar um serrote pra serrar, mas depois até que não tava tão ruim, não. Eu prometo pra você que quando faltar tijolo pra parede, eu vou usar o seu bolo. Ai, eu tô com tanta fome que é capaz até de eu comer essa galinha. Não se atreva a tocar na minha amiga Carijó. Larga! Homem que chega em casa com perfume de outra mulher não merece coisa melhor. Então você ficou meio braba com o meu perfume. A dona de um perfume tão forte não deve ser boa coisa. Ah, mas é bom. É bom saber que você anda tão cuidadosa com o cheiro do meu paletó. Bom, agora eu vou dormir, que eu tô muito cansado. Alto lá, vai dormir aonde? Vou dormir com as vacas. Pelo menos elas não ficam reclamando da minha presença. Eu não admito. Não admite. Eu não deixo você dormir no estábulo. Onde já se viu? Então você não deixa? Não, de maneira alguma. Por isso não. Por isso... não. Que é isso? Você... você que não quer dormir comigo, não é mesmo? Eu vou dormir na minha cama, como você mesmo falou. E como você não quer dormir comigo, então é você que vai dormir com as vacas. Vamos. O que você tá fazendo, seu doido? O que é isso? Vamos. Para, não fala. Você está louco? O que é isso? Para! Poxa, pessoal. Boa noite. Abre essa porta. Abre essa porta, grosseirão. Carijó, me empresta uma pena sua. Catarina, Catarina, quem foi que me amarrou? Eu mesma. Petruque, você já percebeu que você dorme tão profundamente que nem um terremoto é capaz de te acordar? Catarina?
Catarina. Catarina, você me solta. Você me solta, senão... Mas é um ataque de doideira. Ah, eu já sei. Mas eu descobri uma maneira que eu vou te curar para sempre dos seus ataques de doideira. Catarina, você me solta. Me solta, Catarina. Me solta. Para! Para, Catarina! Para! Para, se você parar de se fingir de doido na minha frente. Mas eu tô ficando maluco. Ó, porque eu tô ficando com raiva mesmo agora, hein? Ô, Calisto! Ô, Calisto! Vou te chamar, inútil. Eu disse ao Calisto que você mandou ele entregar queijos e ele foi. Calisto? Calisto é burro mesmo. Ô, bicho burro. Quer me soltar? Não, não. Deixa que eu faço isso, que eu tenho mais experiência. De jeito nenhum. Trato é trato. Eu quero o Petruco lavando o quarto. Se é pra ter ajuda de alguém, que seja dos homens. Ah, mas a senhora faz muito mal mesmo de tratar nós desse jeito, dona Catarina. Ó, eu sou de opinião que os esqueletos da mãe, do pai, do seu Petruco... Chega, Calisto! Chega! Homem é homem, dona Catarina. A senhora tá errada. Homem não nasceu pra lavar quarto, não. Quem disse? Eles não são mais fortes? Podem limpar melhor que a gente. Petruccio. Petruccio. Ó, tem uma manchinha aqui, ó. Tá sujo. Entendi todas as histórias que você inventou pra me afastar. Foi porque você nunca gostou de mim. Catarina, o que você viu? Você não viu? Eu sei muito bem o que eu vi. E quanto a você, Marcela, você não perde por esperar. Catarina, eu posso explicar. Não, eu não quero mais nenhuma explicação sua. Eu não quero. Agora eu sei porque você não me quer. Você nunca me quis. Agora eu sei. Todas as suas palavras de amor foram todas mentira. Você não presta! Catarina, eu juro que eu sou inocente. Inocente? Agora você vai me dizer que eu não sei o que eu vi? Ah, Petruccio, agora eu entendo tudo. Você e aquela sirigaita se me estiveram juntos, amando um golpe pra cima do meu pai. Olha lá o que é que você vai falar. Olha o que é que você vai falar, Catarina, eu não sou nenhum vigarista pra ficar armando golpe pra cima de ninguém. Então o que é que você é? Hã? Safado! Vale, meu Deus, Catarina. É isso que ele quer dizer. É isso! É pior que uma guerra, que eu tô sendo acusada aqui de uma coisa que eu não fiz. Ei, para! Você ainda nega? Não. Você ainda nega? Catarina! Safado! Catarina! Ai,